Did you just ask me for an encore? Marquinhos. Danilo. Rafinha. Pra cima do Mazraoui. Ainda Rafinha. Balançou, acreditou. Beleza, ele bola no meio. Não. Acabou escapulindo, Vini. Paquetá fez devolução, Vini. Faz o toque. Fabinho. O Brasil gira o jogo. Danilo. Brasil com jogadores experientes. Marquinhos, Danilo. Magalhães, Fabinho. Os caras rodados. Douglas. Vini. Marquinhos. A galinha amanhã solta danada. Eu não sei como é que eu falo com ela. Ela brigou com as galinhas tudo, mano. Domina até alguém ter que aproximar. Thank you.